Namastê, tudo bem com você? Eu sempre muito feliz de estar na sua companhia, uma honra. Você me deixar entrar na sua casa, gratidão. Se inscreve no canal, o canal está crescendo porque você está me ajudando a crescer. Deixe seu like, deixe seu comentário. É importante para a gente ter engajamento. Quer saber se o seu sobrenome está aqui na minha lista dos 20 mais comuns e o significado? Eu vou falar então os 20 principais. Se o seu sobrenome é Silva, tem origem do latim silva, que significa selva, floresta ou bosque. É um sobrenome toponímico, ou seja, de origem geográfica. Pode ter surgido no Império Romano para designar os habitantes de regiões de matas ou florestas. Se o seu sobrenome é Santos, tem origem religiosa e deriva da palavra latina sanctus, que significa santo ou consagrado. É um sobrenome muito comum em Portugal e aqui no Brasil, e estima-se que tenha surgido na Idade Medieval, onde os cavaleiros ibéricos que nasciam no dia dos santos recebiam esse sobrenome. Então, provavelmente, seus parentes longínquos, eles eram cavaleiros. Se o seu sobrenome é Oliveira, oliveira é uma árvore cujos frutos são as azeitonas. Então, o ramo de oliveira, ele é um símbolo da paz. Também pode ser o sobrenome de uma família portuguesa que viveu no século XIII e ganhou esse nome porque tinha uma grande plantação de olivas. Também pode simbolizar fertilidade e paz, já que era respeitada como uma árvore sagrada desde a Grécia Antiga. Na mitologia grega, a oliveira era consagrada aos deuses Minerva, Júpiter e Apolo. Se o seu sobrenome é Souza, com Z, vem da palavra latina saxa, que significa rocha ou pedra. O sobrenome pode ter se originado com pessoas que viviam à margem do rio Sousa, lá no norte de Portugal, e que recebeu então o nome Sousa, em referência a Saxa. Pode ter origem do árabe também, que significa planalto ou solo plano. Se o seu sobrenome é Lima, tem origem do latim limes, que designava cerca, que essas cercas, então, eram destinadas a proteger a fronteira ou fortificações militares romanas. Como ferramenta, a lima é uma ferramenta usada, então, para desbastar outras peças, sejam elas metais mais moles, como o alumínio ou o latão, ou outros materiais, como a madeira. Seu sobrenome é Pereira, como o meu, significa árvore que dá peras. Em Portugal, o nome era usado para designar lugares onde se cultivavam as peras, e as pessoas que viviam nesses locais acabaram por adotar o nome Pereira. O nome é muito comum em Portugal. Também acreditam que o nome Pereira foi uma forma dos judeus, se encontrarem. Quando eles vieram para o Brasil, eles usaram o nome Pereira para se identificarem também. Seu sobrenome é Costa. Como sobrenome, Costa pode ter origem toponímica, derivando do termo latino costa, que é uma origem geográfica, remetendo a pessoas que nasciam perto do mar, ou seja, na costa. Alguns estudiosos acreditam que Costa era também o sobrenome de uma família nobre da Idade Média no século XIII e que provém de um grego chamado Nicolau Costa. Outros autores apontam para a herança da região Quinta da Costa, na comarca de Guimarães, no tempo de Dom Afonso Henriques, que foi o primeiro rei português. Sobrenome seu é Ferreira, então vamos lá. Pode ter origem do latim ferraria, que significa mina de ferro, ou pode estar relacionado com a profissão de ferreiro. Também pode ser toponímico, indicando um lugar onde há ferro, mina
ou jazida de ferro. Também pode ser relativo à profissão de ferreiro, que poderia dar origem a uma alcunha, passando depois ao nome familiar Ferreira. A família Ferreira remonta do século XII, quando um cavaleiro de nome Gonçalo Ferreira lutou ao lado do primeiro rei de Portugal, Dom Afonso Henriques, na conquista de territórios aumouros. A partir daí, a família se expandiu e se ramificou em várias regiões do país. Teu nome, o teu sobrenome é Nascimento? Então vamos ver. De procedência portuguesa, Nascimento é um sobrenome com origem religiosa, inicialmente dado aos cristãos que nasceram no dia 25 de dezembro, em homenagem a Jesus Cristo. Os filhos que não eram primogênitos ou aqueles que nasciam fora do casamento, os bastardos, e as filhas eram identificadas com esse sobrenome também, sabia? Teu sobrenome é Rodrigues. Então vamos lá. Esse nome tem origem portuguesa e significa filho de Rodrigo. O sufixo es, não tem o Rodrigues, então o sufixo es indica que o nome é patronímico, ou seja, faz referência ao pai. O nome Rodrigues pode ter origem nobre e pensa-se que em Portugal ramifica a partir de 3 elementos da nobreza: Martim Rodrigues, Antônio Rodrigues e André Rodrigues da Áustria. O nome Rodrigues também pode ter origem no nome germânico Roderick, que se divide em 2 partes: Rod, que significa fama, e Rick, que significa poderoso ou rei. Portanto, Rodrigues pode ser interpretado como famosamente poderoso ou fama do rei. Souza com S. É a mesma coisa com Souza com Z, mas vale repetir. Souza com S vem da palavra também latina saxa, que significa rocha ou pedra. O sobrenome pode ter se originado com pessoas que viviam na margem do rio Sousa, como eu já falei, no norte de Portugal, que recebeu o nome Sousa referente a Saxa. Pode ter origem do árabe, que significa planalto ou solo plano. Araújo, se o seu sobrenome é Araújo, é de origem medieval e é encontrado em Portugal. O seu significado pode estar relacionado com o nobre Dom Rodrigo Anis de Araújo, o senhor do Castelo de Araújo, na Galiza, que possivelmente foi o primeiro a utilizar esse sobrenome. Seu sobrenome é Almeida, vem do árabe e significa o glorioso ou a conquista gloriosa. Em Portugal, o sobrenome pode estar associado à Vila de Almeida, que foi conquistada no século XIII. Um dos conquistadores, Paio de Almeida, teria deixado o castelo para os seus descendentes, daí o sobrenome da família, Almeida. Alguns descendentes teriam vindo para o Brasil no Rio de Janeiro em 1596. Seu sobrenome é Alves? Toda vez que tem um es ou Alves não tem um es, é um sobrenome patronímico, ou seja, formado a partir do nome do pai. É uma abreviação de Álvares, que significa filho de Álvaro. O nome Álvaro pode ter origem latina e ter 2 interpretações. Always, que significa o que tudo vigia, que cuida, protege e defende, ou totalmente sábio, precavido. Ou Altirari, que significa guerreiro e defensor dos elfos. Que bonitinho. Seu sobrenome é Carvalho. Em várias culturas, os carvalhos estão associados com a resistência e a força. Provavelmente o sobrenome é de origem celta, duir, que significa porta, já que eles acreditavam que os carvalhos eram uma espécie de portal para outros mundos. O sobrenome Carvalho também foi encontrado em Portugal a partir do século XIII por Gomes de Carvalho. Teu sobrenome é Ribeiro. O nome da família Ribeiro
tem origem do latim riparil, que significa rio pequeno. É um toponímico, ou seja, tem origem geográfica, porque era habitual as pessoas tomarem o nome da terra, do local ou da zona onde habitavam como nome de família. Um dos primeiros membros da família Ribeiro em Portugal foi Dom Ramiro, o último regente desse reino. Teu sobrenome é Gomes? Vamos lá. Esse sobrenome é de uma família portuguesa medieval chamada Gome ou Gomo. Provavelmente provém de Guma, que significa homem, ou seja, é uma abreviatura de Comoarius ou homem de guerra. Teu sobrenome é Barbosa? Esse sobrenome tem origem toponímica, ou seja, deriva de um local geográfico e faz referência a um lugar com muitas barbas de bode ou barbas de velho, que é uma espécie de planta. O nome deriva da quinta e honra de Barbosa, nos Açores. Teu sobrenome é Martins? Então vamos lá. Martins vem de Martim, que deriva do deus romano da guerra, Marte. O nome Martim tem raízes latinas e significa aquele que é pertencente a Marte, ou filho de Marte. Martinus era aquele homem que se dedicava à guerra, apoiado pelo deus romano da guerra, Marte. Portanto, Martim significa guerreiro. E por fim, o nome, sobrenome na verdade, Rocha. A palavra rocha tem origem no francês rocher, que por sua vez vem do latim vulgar roca, que é o forte e inabalável. Gostaram de saber os 20 mais comuns sobrenomes aqui no Brasil, significado? O seu estava lá, o meu eu encontrei o Pereira. E o seu? Você encontrou? Deixa aqui nos comentários, escreve se você encontrou o significado do teu sobrenome. Namastê, gratidão por um dia com sobrenome feliz.